Visitando a geladeira. Oferecimento Gelone Sorvetes, muito mais sabor. E Big Frango, desde sempre, naturalmente Big. Oi, meus queridos! Hoje eu vou visitar a geladeira da Adriana e quero saber se a Adriana e a família dela têm geladeira saudável ou não saudável. Vem! Adriana! Adriana! Oi! Cheguei! Quem que é essa belezura aqui? Eu sou Ana Luísa. Ana Luísa. Sua filha? Minha filha. Só tem ela. Tem o João, de 14. Cadê o João? Tá escondido. Escondido. Você tem quantos anos, Ana? Eu tenho 10. É? Dá um beijo. Você é saudável? Sou. É? Bastante? Bastante. Mais que a mãe? É. É, mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos. Olha o corpinho. Olha o corpinho dela. Dri, vamos entrar? Quero conhecer sua geladeira. Cadê a geladeira? O que me preocupa, sabe o que é? É se a geladeira é grande ou se a geladeira é pequena, gente. Vem cá, me explica isso aqui. É só pet shop. A maioria é pet shop, que são clientes do meu marido. Calma aí, que eu tô vendo mais alguém ali na porta. Quem que é, É Adriana? a minha irmã que tá ali. Ah, pera aí. É a responsável por eu te conhecer. Mas a Dirce eu conheço, eu já visitei sua geladeira, Dirce. Dá um beijo. Tudo bom? Tudo isso. Eu aprovei sua geladeira, lembra? Né? Bom, eu aprovei a geladeira da sua irmã, da Dirce. Eu quero aprovar a sua também, então, né? Se a família é saudável. Vamos lá, né? A Ana já falou que é tudo muito saudável aqui. A gente tenta. Pode abrir? Pode, Vou fica à começar, vontade. então, com o congelador. Tá. Tá bom? Se aqui no congelador tiver Big Frango ou Gelone, você já ganha os produtos que eu trouxe. Big Frango e Gelone. Pode ser? Certo. Prepare-se. Tchan, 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 tchan. Suspense para a geladeira da Adriana. Ê! Nossa, já tá estampado o Gelone ali, ó. Gelone, Big Frango, tem de monte. Tem. 737 coming out of the sky. Oh, won't you take me down to Memphis on a midnight ride? I wanna move. Hey, you need a traveling pain. Yeah, let it fly across the land. Trying to get Agora a parte da geladeira. Suspense para a geladeira. Gente! Meu Deus! Esquece tudo que eu falei da geladeira, já pagou a dívida. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Essa geladeira da Adriana. Arrasou, Adriana. Ó, já vou começar. Já vou começar por aqui. Olha isso daqui, os copinhos de gelatina. Quem deu a ideia? Eu sempre faço por causa das crianças. Aí já vem, já pega, já come e joga fora. Mais prático, né? Mas não precisa lavar, né, Não. o potinho. E incentiva mais eles comer. Pega um individual, vai e come. Toda hora eles comem. Aqui embaixo temos sucos, águas, né? Aqui em cima mais água. I just wanna be okay. Narra pra mim, Adri. Ah, tem os danoninhos das crianças ali. Lá Por que atrás. das crianças? Ah, o marido também pega, mas eu não sou chegada. Tá. Mas eles mesmo. Tem um doce de leite escondido lá da Lu. Feel the day. I just wanna feel something today. I just wanna feel the day. Feel the day. Feel the day. I just wanna feel something today. Open me up and you will. Bota aqui, Adri. Ah, ai, gente. Isso, tá destruindo. I just wanna know today. A mesma coisa você pode fazer com a couve, tá bom? Se você quiser deixar a couve dentro de um papel igual você fez com a alface, você vai colocando papel, couve, daí ela dura um montão também. Mas aqui não, do jeito não que dura você, muito, vocês comem é uma bastante vez, é. rápido, né? Mas o jeito que você fez aqui também tá certo a conservação, fica tranquilo, tá bom? O que mais você tem aqui? Eu não vivo sem cheiro verde. Ai, nem uso eu. muito. Aí tem cenourinha, tomatinho, repolho roxo que eu amo, abobrinha e muito limão. Por que muito limão, você falou? Uma salada. Ah, pra temperar a salada. Vocês usam muito sal? Não, Não? eu sou contra sal.
Adriana, olha, tô muito feliz com a sua geladeira. Verdade. Muito feliz. Eu vou até já jogar fora o reprovado. Opa! Porque a sua geladeira está muito, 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 muito aprovada. Parabéns. Para uma geladeira ser aprovada, é preciso ter bastante verdura, frutas, tá bem saudável. A Lu visitou nossa geladeira e foi aprovada.